Pessoal, a dominância está encontrando uma resistência brutal no patamar da mediana do canal de Keltner, ali em 51,80. Nesse momento a gente está tentando transpassar a MM200, que é essa linha alaranjada. Normalmente, quando a dominância sobe, que é o que ela tem feito nos últimos três candles, o monocrypto vive uma correção, um bear market, porque a BTC cai menos que as altcoins, que caem de forma mais exponenciada. E aí, a participação do market cap da BTC no mundo cripto avança. Como a gente tá nesse bear market com essa sangria desatada em todo mundo cripto, a dominância tende a avançar, deve superar com facilidade a mediana do canal de Keltner e depois travar na altura de 52%, que é a base da nuvem. Ali deve formar um pullback, aí o market cap das altcoins deve dar uma expandida, porque sangrou muito, tá 713 bi, é bem provável que nesse pullback aqui da dominância o market cap volte para 750 bi. Depois a dominância vai fatalmente continuar o desenho dessa cunha triangularizada. Só deve descansar mesmo em 53% para depois desabar de volta para 50, 51%. Nessa queda que deve acontecer só a partir da semana que vem, o market cap das altcoins deve voltar para um patamar acima de 800 bi. Agora está 714 bi. Daqui a pouco eu volto. Vou fazer kuzame. Quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.